Então, malta, sejam bem-vindos aqui a mais um unboxing. Que material é que eu vos trago hoje? Ora, trago-vos uma caixinha que diz Advanced Portable Car DVR. E o que é isto? Vocês já viram, de certeza que já viram, eu próprio procuro bastantes vídeos desses, para me rir às vezes um pouco, que é os vídeos dos russos, dos acidentes, das fraudes, dos seguros, pessoal a tirar-se para o carro e a simular que foi atropelado, pessoal a travar à frente para os carros baterem para simular que foi um acidente, bem, 30 por uma linha. E eles têm aquelas câmaras aqui à frente que registam isso tudo e que faz de prova nas seguradoras em como, não, a pessoa veio contra o meu carro, não foi o meu carro que foi contra a pessoa. E esta é uma das câmaras que eu tenho aqui hoje. Disseram-me que em Portugal estas câmaras não são legais, não se pode andar a filmar os carros nem as pessoas constantemente no nosso próprio carro, e que isto também não serviria de prova em tribunal. Não sei se é verdade, se não, mas o que é certo é que vocês poderão usar ou não, fica na vossa consciência. Mas eu trouxe esta máquina, ou melhor, este aparelho, noutra vertente. Eu já vos vou, deixem-me vos mostrar o que é, o que é que traz, e eu já vos digo para o que eu acho que ela serve mesmo bem. Ora, traz o carregador, disqueiro, lembrando sempre que podem cortar e fazer uma ligação permanente, para o que eu vou sugerir, acho que é o ideal. Traz o cabo USB para descarregar os fecheiros, ou então tiram o cartão de memória. Traz a ventosa para pôr no vidro, traz a câmara traseira e toda a cabelagem para fazer a ligação, lembrando que esta cabelagem é longa o suficiente para dar duas voltas ao carro, portanto não se preocupem se tiverem um carro grande ou se for um Jeep ou uma limusine, que isto chega e sobra. E depois traz aqui a dita câmara para a frente, é uma 1080p, esta da frente é 1080p e atrás é 480. Ora, na minha opinião, uma vez que dizem que não se pode usar, para que é que isto servia? Nós cada vez mais temos pessoal a aderir aos track days e andam sempre ou com uma GoPro aqui, ou depois de filmar à frente, depois querem filmar ultrapassar e queriam virar e não dá porque vão sozinhos no carro e a câmara vai fixa. O que é que eu me lembrei? Pelo preço disto, isto é bastante barato, eu vou deixar o link na descrição para vocês verem, é bastante barato. Fazerem nesses carros de track day ou quando forem para track day, pôr a câmara aqui e a câmara sincronizada na parte de trás, que vai dar uma filmagem espetacular. Depois, na edição, quando forem atrás de um carro, põem a câmara da frente, quando for um carro atrás, vocês põem a câmara atrás. Esta, como é o wide angle, quando o carro for a ultrapassar, é só fazer a troca para a frente e filma a ultrapassagem, ou o contrário, quando vocês forem a ultrapassar, trocam depois para trás para ver o fim da ultrapassagem. Eu acho que se o pessoal aderir a estas máquinas, e repito, pelo preço que é, não custa nada, vamos ter cada vez mais e melhores filmagens do pessoal nos track days, o pessoal a curtir, pessoal do drift, que também tem bons campeonatos de drift aqui em Portugal, pessoal de kartings, pessoal de passeios do mato, levarem estas câmaras à frente e atrás a registar todo o passeio do mato, pelo mato adentro, lama, etc. Isto vai dentro do carro, não tem stress nenhum. Eu penso que se o pessoal aderir a isto, e eu acho que é uma boa cena, vai haver filmagens de carros do mundo auto espetaculares, espetaculares. Digam-me aí nos comentários se não concordam que a malta da pista devia aderir a coisinhas destas. Eu acho que sim. Malta, na descrição vai estar também aqui o link disto, as minhas redes sociais, plataformas de apoio, tudo, já sabem. Aquela ajuda, partilhem, subscrevam, apoiem isto. Vamos ver se conseguimos trazer mais material. Fiquem bem. Gás!